Salve rapaziada, você já me conhece, eu sou o escudeiro da Hyped Content. Hoje eu tô aqui com a patroa, Larissa Cora. Tudo bom, gente? Voltei pro canal mais uma vez, tô de volta. E hoje a gente vai falar sobre dias dos namorados. E como todo casal nos dias dos namorados, há uma troca de presentes. O problema é que o que a gente comprou um pro outro, a gente comprou junto, certo? Mesmo a gente não sabendo, com certeza, a gente tem uma ideia mais ou menos do que o outro pode receber, mas a gente não tem certeza do que o outro vai receber. A gente fez umas escolhas assim pra deixar claro o caminho, mas eu que escolhi o que eu queria pra ele e ele pra mim. Mas a gente ajudou, tipo, pra não ficar um bagulho muito estranho. A gente, na verdade, mostrou a wishlist de um pro outro e a gente combinou um valor e cada um escolheu um valor máximo, né? O problema é que a gente marcou com o Caio pra gravar o vídeo hoje e nada da encomenda chegar. Eu queria que ela chegasse, tá ligado? Podia cair do céu, tá ligado? Olha aí, chegou. Pra quem chama o Felipe de Felipe Escoteiro, tá aqui, ó. Tô com medo até de cortar e cortar alguma coisa dentro. Obrigada, Caio, que apoio hoje da minha risada. Valeu, obrigada pelo Uma apoio. Coisa que eu tenho certeza é que você vai adorar do que você vai ganhar. Eu espero que você goste também. Quem começa? Eu. Você começa pra dando você. Presente? Não, eu começo dando. Você. Quantas peças você comprou pra mim? Duas. Eu comprei 6. Mas o valor é o mesmo, então não, eu as sei. Minhas então peças... é melhor eu começar, porque senão vai acabar muito rápido os presentes que você me deu. Não tô desmerecendo não, tá? Já começou o vídeo assim, tratando pouco. Não é isso, não. Pelo contrário, eu tô animado. Porque se você comprou 6... Eu já tô vendo como você tem que responder. Se você comprou... Se eu comprei 6, se você comprou só 2, é porque você gastou um dinheiro grande nas peças, né? Sim. Da hora, então. Eu sou um mambeiro, eu já tenho coisa pra caramba. É bom, eu preciso de coisa... De umas coisas mais foda, tá ligado? Do que fazer quantidade. É verdade, sério. Eu tenho comprado muita coisa que faz quantidade. Ela sabe disso. Uhum. A primeira peça que eu vou tirar de presente... É de uma marca que tem uma história muito interessante, porque eles surgiram como um canal do YouTube, eles surgiram com os produtos dele como se fossem musts, e eles retratavam os bastidores da cena do hip hop ao redor do mundo. Bom, eu já sei o que é a marca. Sobretudo na Ásia, e você já sabe que é a Places Plus Faces. Você me contou essa história. E o primeiro... Esse é o primeiro presente, é esse boné da Places Plus Faces. Pode... Abre! Roxinho, roxinho não tem nada roxo. Ele é de... Não é veludo? Como é que eles chamam isso? Corduroy. Corduroy que eles chamam. Olha aqui como é. Que gracinha, né? E aí, gostou? Aqui, Places for... Põe na cabeça pra gente, né? Eu achei uma graça. Ele tá um pouco eu amassadinho, gostei. Mas ele é uma graça, amor. Eu gostei. Tem como arrumar aqui atrás. Depois você ajusta. Eu achei confortável, eu não tenho nada nessa cor. Isso que eu ia falar. Eu não tenho nada da Places Plus Faces também. Nenhum. E eu gostei. Eu não... Tinha essa cor, tinha o creme bege e o preto. E preto. Eu pensei que você ia com o preto. Não, você já tem muita coisa preta, eu quero que você fuja dessa coisa monocromática. Dica certo? De skincare pra todo mundo, boné é vida, tá? Não deixa essa parte aqui pegar sol. E o... Vem cá, tu me ajudou com... Ai, mas que... Certo, agora próximas também? Tá. O segundo presente que eu vou te dar é da minha marca favorita. Tá. Não é uma puta de uma peça, mas é uma coisa que dá volume no guarda-roupa, que às vezes a gente precisa e a gente não tem uma legal. E é... Que é? Essa meia da C2H4, que eu acho a coisa mais linda. Ah! Olha que gracinha. A C2H4, que pra quem gracinha. Não conhece, é uma marca que ela tem umas referências meio que espaciais, são como se fossem roupas pra você usar dentro de uma nave, é muito futurista. Mano, você está escolhendo muito, muito, muito bem. Mano, ela é muito linda. Nossa, gente, juro, eu queria que vocês sentissem como é gostoso. É, não sei quando mágica. Eu vou usar, porque tá um pouquinho quente em São Paulo, mas assim que fizer um friozinho, posso usar ela com o Quando Chucky. Você usar uma calça, por exemplo, aquela calça que você tem da Nike Lab, que fica um espacinho entre o tênis e a calça, é a hora de usar ela, que quando você sentar, ela vai aparecer o seu 2H4 inteiro. Você quer um beijo então você me dá um presente? Pode ser. Que lindo. Quase vomitou de tanto meloso. Quase vomitou. Tão meloso. O terceiro presente, vou aproveitar que a gente tava falando de C2H4, de novo a minha marca favorita. Mais uma coisa pra você pôr na cabeça. Mais um boné, porque você disse que tava sem boné, eu não quero ver isso nunca mais. Eu fechei o game de headwear, basicamente. Não... Toma aí, mais um. Gente, juro pra você que eu acho uma gracinha. Olha eu olhando aqui de novo, System of Carbon. System on Carbon. É o nome da... Esse é o nome da coleção. É On Carbon. Isso.
Inclusive, eu tenho um boné da System on Carbon, tá ali. Que, inclusive, eu sei porque você comprou isso, porque eu falei que eu queria ter, porque, meu, ele comprou lá em Nova York. Mano, imagina, você com esse ou com outro. Acabou. Mano, a etiqueta desse C2H4 é a coisa mais foda que tem. Mostra pra eles aqui depois, ó. Que ele tem, tipo, um índice de... Como é que eu vou dizer? Do quanto você tá intoxicado de metal. Aqui atrás ele tem, tipo, um medidor disso. É muito doido. Olha que gracinha. O que eu tinha gostado, eu coloquei isso na minha wishlist, eu achei isso aqui muito louco. É tipo um botão de teclado, tá ligado? É, Enter. Enter, é uma tecla de teclado. E tipo, ele tem dois ajustes, ele tem esse aqui em cima e ele tem esse ajuste aqui normal. Isso daqui deve ser japonês. Acredito que sim. É, eu tô aprendendo a diferença japonês, chinês e coreano. Põe na cabeça. Eu acho muito louco, muito louco. Como que tá o Enter? Isso aqui você tem que, na verdade, fazer assim, ó. É assim. Pera que minha cabeça é um pouquinho grande. Só um pouquinho. Eu gostei muito desse, eu vou usar muito. Mano, ele é muito louco. E isso daí é uma coisa que eu queria dizer. Tipo, eu adoro peças que são pretas, cinzas, esse tipo de tom. Porque eu acho muito fácil de usar. Muito isso aqui fácil. É uma coisa que você, cinza, ele quase sempre você consegue incorporar. E sai do preto. E sair um pouco do preto. Pra você que só usa preto, é uma forma de fugir disso. Agora é minha vez. Não sou eu ainda. Ué, tá roubando. Sou eu ainda. Vamos esse daqui, ele. Isso aqui foi o que eu, era o que eu mais queria te dar. Que eu acho a coisa mais linda. Eu tenho uma peça dessa marca. Eu quase não uso. Você usa muito mais essa peça que eu comprei pra mim do que eu mesmo. Porque ela combina muito com você. Você sabe, você viu aqui o formatinho. Que gracinha. Abre pra você ver. Não, eu já sei qual que é. Qual que é? Trash box. Ela mesmo. Ai, olha isso daqui pra segurar aqui. É transparente? É. É. Abre pra gente ver. Pera aí. Me tirou muita blogueirinha recebendo os memes, tão maravilhoso. Obrigada pelos memes, amor. Uhum. Olha isso daqui. Tira o que tá dentro pra gente ver. Quer estourar? Ainda bem que você pegou a Small, a média. Olha é gigante. Olha que coisa linda. Ela é como se fosse uma lixeira e é um acessório pequenininho que é só pra você carregar e coisas que sejam bonitas, que deixem as pessoas, que deixem as pessoas verem o que tá dentro, certo? E o que que eu pensei pra isso? Como tem o seu buquê, o que que a gente faz? Vai tirar a flor? Posso fazer? Pode. Você pega uma rosinha dessa. Elas estão secas, né? É, porque se eu tirar isso aqui de baixo, eu talvez perder o formato, né? Nossa, uma gracinha. Eita, fiz merda. Aí você faz assim, ó. Olha só, botei dentro. Puxa, ficou assim. Olha que louco. Eu gosto. Acho mó conceitual. Acho uma gracinha Felipe também. Gosta de coisas conceituais. Ó, mostra pra eu eles, achei ó. Que ela era menor ainda ao vivo. Eu também achei que ela fosse menor. Olha que graça, mano. Mano, você pode fazer um monte de coisa. Você pode encher ela de MM, tá ligado? Ela é muito... Não fica apertando assim, não. Ela é muito... Pra não perder o formato. Ela é muito maiorzinha, maior do que eu pensei. Eu achei que ela não tivesse utilidade prática, mas ela tem realmente ela cabe tem. Coisa dentro. Eu cabe, que não... cabe a minha carteira, colocar meu celular. Eu uso aqui com bolsa mesmo. Eu não sei se eu vou usar ela tanto quanto a outra, porque eu acho que é mais, tipo, editorial. Talvez pra uma foto e tal, uma coisa mais assim, um evento. Eu, tipo, não iria no shopping com ela, porque eu achei que ela é muito... Ela é pra carregar, assim, com uma flor dentro, alguma coisa que você passe uma mensagem. A graça dessa bolsa é isso, não é carregar as coisas, mas sim... Eu uso pra carregar. passar uma mensagem, alguma coisa assim, tá ligado? Eu acho muito legal. Bom, gente, o Felipe escolheu 6 itens pra mim, a gente já mostrou 4 e eu escolhi 2 pra ele. Tem um que é o mais foda, que é uma coisa que ele, uma marca que ele tá querendo muito. E uma que, bom, ele já falou aqui no vídeo várias vezes, é sua marca favorita. E é uma coisa que a gente que tá precisando, porque o Felipe é rei dos acessórios e das peças, mas eu queria uma coisa mais tipo roupa mesmo. Nossa, mano, aí sim. É camisa? Eu tenho que achar. É. Nossa, mano, tá tirando. Que eu vou usar, vocês vão ver fotos do meu perfil. Mano, esse vídeo... É patrocinado pela C2H4, eles só não estão pagando a gente, mas é basicamente isso, mano. A C2H4 é minha marca favorita. Essa camisa é da coleção nova, eu queria muito ganhar isso, mano. Eu queria muito. Lançou tem... Faz agora, agora é pouco. Company logo t-shirt. Mano, que a mais.
Mano, olha a embalagem, tá ligado? A embalagem é bizarra. Isso que é uma parada importante, tipo, pós-venda, tá ligado? Você tem que comprar uma parada que ela vem embalada de uma forma legal, não venha jogado como qualquer coisa, tá ligado? Que não é qualquer coisa. Cuidado. Mas é assim mesmo. Eu sei, tem que puxar devagar, senão pode danificar. Que a mais, irmão? Que a mais? C2H4... Ah, é tão grande quanto eu pensei que ela fosse. O tecido dela é bem grossinho, tá ligado? Ela parece é bem quentinha. A do Aaron e a da Off-White. Mano... Tem até aqui a etiqueta, ó. Eu gosto muito dessa marca, amor. Muito obrigado, de verdade. E muito obrigado, eu tava precisando de camisa, mano. Uhum. O que acontece? Eu saio pra comprar camisa e acabo comprando outra coisa. Eu sempre faço isso. Sempre. Na verdade, a gente fez isso nesse final de semana. Gostou? Mano, amei, mano. Amei. Essa é simplesmente a única camisa que eu tô querendo, é exatamente essa. E eu vou usar ela. Pode usar. É, aí eu vou usar seu boné também. É, a gente conversa. Então tá bom. Já que você me deu uma camiseta agora, eu também comprei uma camiseta pra você de uma marca que eu acho muito legal e eu sei que você gosta muito, que tá muito em alta. Tá. Não é tão conhecida assim, mas você sabe que a gente gosta do que justamente não é tão conhecido. Tá. E a peça que eu comprei pra você é uma camiseta da Miss Behave. Vou Mentira. Pegar aqui. É a Razor? É aquela que tem aquela gilete aqui, né? No... The Razor T-shirt Washed Black. Se você acompanha, tipo, páginas de streetwear e tal, você viu essa peça já na internet. E tem muita gente famosa já que usou também. Aham. Você tava esgotado aqui. Eu não sabia que ia ter ainda. E eu tive o cuidado de comprar pra você a feminina, porque existe a masculina também. E não é a mesma coisa, ela tem uma diferença de modelagem. Ó, até a sacolinha da Miss Behavior, eu vou guardar tudo isso. Olha. Nossa, olha como é assim, a gente não tinha visto que era assim, a golinha, ó. Tcharam! Gostou do efeito? Uhum. Caramba! Tava querendo muito essa camiseta. É bem grossinho o tecido também. Acho que é até mais grosso que a da C2H4. É, e esse tecido aqui, já sei que vou ter que tomar extra cuidado na hora de lavar pra não estragar. Exatamente, assim é como a minha. A rapaziada pergunta como é que a gente faz pra lavar a roupa. Se você não sabe como lavar a sua roupa... Não lave. Lava na lavanderia ou não lava. É. Tá? Muito obrigada, amor. Gostou? Pô? Eu vou botar o meu aqui. Você tá botando aí do lado? Eu vou botar aqui também o meu. A última peça que eu comprei pra você... Como eu tinha dito, você disse que não tinha boné e tal. Uhum. E sobrava um valor que era exatamente o dessa peça no orçamento. Tá. É da sua marca favorita e eu tenho certeza que você vai gostar, porque eu já vi na sua wishlist. E é... Foi essa peça que eu falei que eu já tinha visto. Um boné do Aaron. E você pegou o cinza. Ó, aqui essa colinha. Porque a Lari só usa preto. Tinha essa opção também, preto com amarelo. Só que, pô, a gente já tem uma par de coisa preta. E agora você está com o seu acervo mais colorido, mas a camiseta eu mantive da cor que você gosta. Muito obrigada. Ó. Nossa, vou guardar todas daqui. Desamassei. Finalmente, porque sempre que o Felipe que tem essas sacolinhas, eu nunca tenho. Agora eu tenho umas sacolinhas também. Eu não gosto de jogar fora essas sacolinhas, porque como eu fico indo muito Rio e São Paulo, quando eu tenho uma peça que eu tenho cuidado, eu uso essas sacolas para levar. Eu não jogo fora, é que as minhas peças não vêm isso. É, agora vem. Essa sacola do Aero a gente nunca tinha. A gente sempre tira isso daqui. Deixa aqui dentro já. Vamos lá? Nossa, esse é lindo demais. Esse é lindo demais. Muito melhor do que se fosse o preto. Eu tenho já um boné do Aero preto que você pode usar quantas vezes você quiser. Essa você sabe disso. Essa foi a primeira minha peça da wishlist. Eu tinha colocado a Beanie também, só que não vou usar tanto quanto o boné. Mano, e esse boné, ele tem, tipo, uns detalhes como se ele já tivesse se estragado, gasto, assim. Eu acho isso muito louco. A cor é muito a mais. Nossa, né? Eu que estava reclamando de boné, eu tenho um, dois, três, mais os de casa. E a gente fala que a gente ia parar, mas aí aparece um boné novo, daí a gente compra. Mas eu vou parei por boné, com boné por um bom tempo. Bom, agora tá na hora do a minha última escolha de vocês. A minha última escolha pra você. E como você deve ter visto, já que a outra foi uma camiseta, também a escolha mais cara. É uma marca que você quer muito. Que ainda bem que eu escolhi esse item, porque se eu tivesse escolhido outro não ficaria tão legal. É, a gente tentou achar em Nova York, não conseguimos. Inclusive um é amigo do Felipe... Um amigo do Felipe quase, né, agrediu um rapaz na rua. Irmão. Perguntando qual que era a marca do... Você tava comigo quando aconteceu isso?
Eu preciso contar isso. Eu tenho um brother lá de Nova York, quero mandar um salve pra ele, o Curisco, que ele é monstrão, o cara é rei de lá. E eu falei pra ele que eu queria encontrar um... SP Company? Continua SP contando Company. A história. Continua tá, eu acho que é isso. Eu acho que é SP Company. Eu queria um gorro, eu pedi até pro Caio ilustrar no vídeo, era um gorro que tinha uns óculos, assim, é muito diferente, tá ligado? E a gente trombou um moleque na rua usando essa touca. Aí eu falei, moleque, eu não acredito, o cara acabou de passar ali com o gorro que eu tô procurando a cidade inteira. E ele, como ele já é, tipo, ele é nativo de lá, ele já vive lá desde criança e tal, ele sabe ele falar inglês como se fosse, tipo... Ele é americano. Não, ele é americano. E, mano, ele falou com o moleque de uma forma, porque ele tem um jeitão assim pra frente, tá ligado? E eu acho isso muito engraçado, porque quando ele falou com o moleque, ele ficou apavorado, ele achou que era um assalto, tipo isso. O moleque falou... Que só faltou ele tirar o gorro da cabeça pra me dar. Eu achei que ele ia fazer isso. Só que aí, depois que ele abordou e o Curisco viu que ele tava, tipo, meio assustado, assim, o Curisco é mó sangue bom, aí ele falou com o moleque mó de boa, perguntou onde que tinha, o moleque disse onde tinha, ele falou que tinha no Soho. Só que era o Soho de Londres e não o Soho de Nova York. Eu acho que ele falou aquilo pra ele poder sair fora, que ele tava com medo. A gente até foi na Stone Island lá no Soho, a gente procurou. Porque ele disse que era do lado da Stone Island e não era. Só que de fato, é o... Só que, de fato, é o Soho de Londres, não de Nova York. Então, bom, você já sabe o que é a marca. Agora falta CSP Company, o bagulho é foda. Qual que é o produto? Nossa, irmão, o bagulho é a mais. Mano, é um colete. Nossa, vem com cabide. É. Mentira, vem com cabide da CP, mano. Que isso? Foda, né? Que gracinha, da CP isso daqui? Aham, até o plástico é da CP. 2 horas mano, depois. Mano, as marcas gringas são outro cuidado, né? É bizarro. É tipo, eles sabem que o produto deles é outra coisa. Foram dois itens, mas... Nossa, dois mas itens aqui é muito bem, muito bem escolhidos. Você gostou do seu? Uhum. Jura? Juro. Eu quero usar. O que você mais gostou? Eu sou um pouco cansada com o som da tarde. O que eu mais gostei... Boné do Aaron e a Trash Box. Mano, a Trash Box é um absurdo, né? A Trash Box. Mano, que a mais, irmão. Um colete. Isso aqui é bizarro. Mano, pra quem me acompanha no Instagram, mano, eu amo colete, tá ligado? Mano, esse é um colete da CP. Caraca! Nossa, bizarro. Olha aqui o que eu falei que vinha, olha só. É o melhor presente que eu já te dei até agora. Isso aqui tem como você tirar pra... Eu sei, isso aqui é só porque tá 0 quilômetro. O que eu achei muito louco, quando eu fui comprar, eu jurava que era moletom. Tu nunca esperaria... Eu fiz um erro. Normalmente, quando eu compro uma peça, a gente vê os details, né? Tem que ver o que é o material. Eu, quando eu vi na foto, eu falei, é moletom. Tipo, moletomzinho. Eu não sabia que era... Sabia que era esse material? Não. Eu já tinha visto essa peça antes. E eu sabia que o material era esse. Tipo, um material tático, alguma Nossa, coisa permeável. Nossa, eu não sabia disso. Eu tenho certeza que isso é permeável. Esse aqui não faz nada que não seja, Será que ele é double face? Não. Isso aqui é porque, tipo, é térmico, alguma coisa assim, tá ligado? Protec, ó. CP High Performance Google Jacket. Polyester Fabric with RA Coating. Então. Olha assim, aqui, olha os detalhes, olha aqui. CP Company aqui. Eu vou fazer um look com ele, mas antes eu queria falar uma parada. Pra quem não conhece a CP, mano, realmente não é uma marca que faz muito gosto de todo mundo. Ela é um pouco mais alternativa, mas é tipo. Hoje é uma das marcas que eu mais gosto. Ela é uma marca inglesa e ela carrega algumas características de techwear, assim como Stone Island, é como se fosse ali batendo de frente com a Stone Island, só que eu acho ela muito mais style. Até porque a Stone Island acabou caindo um pouco no gosto dos Hypebeast, tá ligado? E já a CP não. A CP não tem esse propósito. Tanto que a CP tem collab com a Adidas, né? E quando eles fizeram essa collab, eles já tinham isso como propósito, não transformar isso numa parada mainstream. E as peças da CP, elas são bem táticas e elas são impermeáveis. Elas não costumam ter muitos bolsos, né? Mas eles têm essa... O Googles, que é esse óculos, é uma característica deles. Que é isso que vem aqui atrás. Dá pra você colocar. Que é como se fosse pra você se proteger de areia, como se fosse pra proteger do sol. Condições extremas, essa aqui é a real. E isso é o que mais me fascina. Gente, eu nunca vi isso na minha vida. Isso é uma das coisas mais fodas que eu já vi. Olha isso aqui, é tipo barreira de, sim, barreira mano. De chuva. Sim, tá mano. Falando se é tipo resistente à gota, resistente à água e waterproof, a prova d'água. Todas as peças da CP vêm com isso, dizendo a ocasião apropriada pra peça. Tipo assim, se essa peça aguenta muita chuva, se ela é muito quente ou se ela não é. De vento, ele aguenta muito bem vento. Chuva, ele é resistente. E pro clima, ele é tipo como é que fala? Transseasonal. É, tipo, depende do clima. Pode dar tanto no verão, quanto tipo no inverno, você colocar um casaco por dentro. Achei isso bizarro. Sabe o que eu mais gostei dessa peça que você me deu?
Porque, tipo, as peças da CP, elas são peças muito quentes, porque elas são feitas pro clima de lá. Uhum. E ela, por ser um colete, eu vou conseguir usar aqui no Brasil sem muito problema. Pensei em tudo. Uma touca você não usa tanto. Mano, muito legal. Gostou? Muito legal. Eu quero saber, você gostou mesmo dos presentes? Gostei, e você? Eu adorei, mano. Eu juro a vocês, tudo que eu já te dei, esse aqui é meu item favorito. Esse foi o que você mais gostou? Uhum. Do que eu te dei hoje, o que eu mais gostei, acho que foi a Trash Box e a camisa da Lizbeth. Não, mas esse daqui foi, tipo, de todos, não só de hoje, de todos que eu já te dei, né? O tempo que a gente tá junto. Essa foi, tipo, eu não sabia que eu ia acertar tanto quanto não, eu acertei. É verdade, esse daqui foi uma foda mesmo. Eu não tava esperando, eu não tava esperando. Você se merece. Se bem que o da Cold Wall também é páreo duro, mas não, esse mano... Você merece, tá? Porque se eu tô querendo, eu procurei em Nova York e não achei. Não achou. Então é isso, a gente vai se vestir agora, vai botar os presentes pra ver como que a gente vai harmonizar umas peças com a outra. Ai, vai fazer um fashion film, nossa. Mas já deixa o like aí, mano, que o bagulho vai ficar doido, é sério.